pegar aqui as verduras aqui pra lavar pra não temperar. Uma galinha, vou fazer uma galinha caipira rodilã. Aqui pra me lavar. Essa pimenta aqui tá um pouco murcha, eu gosto que elas estão mais assim, ó. Mais durinha. Não tá assim murcha, assim, não gosto muito. Dois tomate, tá bom. Esse aqui tá melhor. Tem aqui uma cebola. Acabou de chegar da feira. Todo domingo a gente vai pra feira pra ser asa aqui de timão. Ela também. Cheiro verde. Cebola. Aqui, deixa eu ver. Tá pronto. Agora eu vou lavar. Lavando aqui na pia aqui de fora, né? Porque a gente não tem pia ali dentro. A cozinha ainda tá de reforma ainda. Aí, quando tiver a pia lá dentro, fica muito mais melhor. Essa pia aqui é pra lavar roupa. Pra lavar louça também, só tem essa. É muito útil. Aproveitar logo lavar logo essa bacinha aqui que eu comprei em Bacabal e ela é muito frágil e eu tenho medo dela quebrar. Ela é muito frágil e eu vou lavar logo ela de lavar. Eu gosto de comer assim, gosto de comer nessas bacinhas que tem. Olha, ela manchou aqui. Parece que não vai sair a mancha dela. Ficou tipo pintada. Uma manchinha aqui, ó. Parece que não vai sair essa mancha. Ficou tipo assim. Enquanto ela mesmo penetrou. Mesmo na bacinha aqui, ó. De parece ser porcelana, né? Mas é muito frágil, muito fino. E aí eu vou lavar logo ela e guardar. Eu comprei ela, ela custou R$13. Eu comprei ela em Bacabal, que agora a gente tá viajando, né? Eu já coloquei o vídeo. Já coloquei o vídeo aí pra vocês. A gente tá viajando em Bacabal. Eu comprei algumas coisinhas. Só que eu não gravei pra vocês coisinhas que eu comprei. Eu comprei uns vasos pra botar umas plantas, né? Porque eu trouxe umas plantas. De lá, de Bacabal e do Brejo dos Caboclos, no interior que a gente tava, então eu comprei esse jarro pra elas, né? Cortar aqui uns legumes. Opa! Daqui a pouco, Maria e os filhos chegam porque eles foram para a escola dominical e aí eu fico só em casa, né? Preparando comida e arrumando a casa. Fico só na companhia dos gatinhos, dos animais. Aqui são 6 gatos, 2. 3 grandes, 2 machos, 1 fêmea. E agora tem 3 filhotes. Que é todos 3 machos. São muito danados eles. E aí eu boto a caixinha de areia pra eles, né? Pra eles vão fazer dentro de casa. Mas mesmo assim ainda encontra. Ainda fora da caixinha de areia, né? Encontra-se no canto, eles gostam mais de pra debaixo do fogão, né? Encontra no canto, aí eu limpo, né? Logo que eu vejo eles indo pra lá, eu tiro de lá e ensino eles no lugar certo deles fazer. Agora a gente viajou, né?
E aí eu deixei eles na casa da minha mãe. Pra ficar lá. Porque a mãe deles deu remédio pra mãe deles, né? E ele não podia mamar. E aí eu botei eles pra lá. Pra ficar lá na casa da minha mãe. E eles acharam bom, né? Sentiram falta da mãe deles. A mãe dele que sentiu falta deles, né? Porque ficou só. Ele sentiu falta deles. Mas eles já estão pudim aqui. De novo aqui. Aqui tem muito animal aqui. Sempre gostei. Hoje eu não tô me sentindo muito bem. Tô com o corpo um pouco doído. Mas tô fazendo, né? Porque é o jeito, né? Se não for eu, é eu mesmo. Então eu tô aqui fazendo. Já tem a casa pra ajeitar, pra arrumar. A partir daqui de baixo não tá muito bagunçado, né? Só um pouco. Acho que tá mais bagunçado é lá de cima, né? Cortei os legumes, eu vou pegar a carne e a panela pra botar a galinha no fogo. A carne já tá aqui, ó, congelada, né, de ontem, foi matado ontem. Tá aqui, vou só pegar a panela agora. Gente, antes de eu temperar a galinha, eu vou primeiro fazer um temperinho que eu inventei, né, eu gosto de fazer esse tempero. Vou botar um pouquinho de vinagre, só que nesse tempero eu não... O que você costuma fazer, não bota vinagre, mas hoje eu vou botar um pouquinho. Vou botar também um pouquinho de leite de coco. Esse leite de coco aqui, ó. Vou botar um pouquinho dele, porque faz um tempero diferente. Eu acho muito ruim tirar isso aqui, essa tampinha. Acho que toda vez que eu tiro, eu derramo. Tá vendo? Não derramou. Bota aqui um pouquinho. Ele é grosso. E grosso. Bota só um pouquinho pra não ficar muito. Vamos pegar aqui um tomate. Cebola. Deixa eu botar ali cebola. Geralmente eu boto só uma, mas eu vou botar desse porque fica muito forte, né? Vou botar. Bota aqui minha vasinha aqui pra lavar. Dois tomates, uma cebola, dois tomates, duas cebolas, seu verde, pimentão. Vou usar esse daqui que eu já tinha cortado, depois eu corto os outros. Só vou acrescentar mais uma cebola aqui, que eu acho que eu botei só uma aqui. Pegar aqui um pouco de óleo. Botar aqui um pouquinho de óleo. Só pra conservar mais. Um pouco de óleo. E um pouquinho de sal. Pitadinha de sal. Mas que uma pitadinha, né? Fica muito salgado, né? E agora eu vou pegar a pimenta do reino e o alho. Pronto, gente. Eu já coloquei o alho. Coloquei 2 cabeças de alho. E também coloquei já a pimenta do reino. Pimenta do reino é do tanto que você quiser colocar, né? Se você quiser colocar o saquinho todo. Porque o saquinho que eu coloco é desse pequenininho aqui, ó. Tá? Coloquei um saquinho desse todinho de pimenta do reino. Esse aqui é de corante que eu também vou colocar. Mas o corante, às vezes eu coloco todo, às vezes eu não coloco. Esse aqui eu não vou colocar todo. Agora aqui eu também coloco... Extrato de tomate, ó. Também não coloco tudo. Fica metade. Agora eu vou bater. A tampa eu deixei lá fora. Eu vou botar essa tampinha aqui.
gosto de fazer esse tempero aqui, deixar guardado pra ir sempre temperando na carne. Com cheiro bom, ó. Muito agradável. Agora eu vou experimentar um pouquinho pra mim ver se... Tá bom. Tá bom. Muito gostoso. Agora eu vou temperar a carne. Hoje eu vou fazer diferente. Eu vou colocar o óleo. E vou colocar logo o leite de coco, que é pra ele ir apurando. Ó, pra ele ir apurando. Pra pegar o gosto. Vou colocar todinho. Agora só a metade. O outro eu tinha botado ali. Vou deixar ele ir apurando, porque ele fica mais gostoso, o leite de coco. Vou deixar ele apurando aqui um pouquinho, misturado com óleo. Vou colocar um pouquinho de alho, depois que ele tiver mais apurado. Tanto que eu não preciso mais botar o alho, né? Eu vou botar o tempero que eu fiz aqui, depois que tiver apurado. Vou botar o meu tempero aqui dentro, essa vasinha aqui, ó. Tempero que eu acabei de fazer. Vou botar aqui dentro, pra guardar na geladeira. Aí você faz o tanto que você quer, né? Se você quiser mais ou menos. Deu quase... Deu meia bacinha de tempero, ó. Deu minha bacinha, eu vou guardar na geladeira. Só que eu preciso fazer mais, né? Sempre que eu tempero, eu gosto de usar esse tempero. Fica muito bom. Então, gente, eu botei mais ou menos 2 colheres de óleo. Isso aqui, né? 2,5 colheres de óleo. Então, começando a secar. Eu não vou esperar secar muito. Eu vou colocar já o tempero que eu acabei de fazer. Vou botar aqui. Vou pegar aqui só um pouco. Não boto todo. Porque meu marido não gosta muito de alho. E que contém alho, né? Ó. Quase uma colher cheia. Essa grande. Vou botar aqui. Esperar queimar. Quando ele começar a ficar um pouquinho, sai mais o gosto de alho. Se você não fizer isso, você fica com gosto de alho. Se você não fizer com gosto de alho, deixar fritar. Só que aqui não vai ficar muito gosto do alho por causa do leite de coco, né? Gente, eu coloquei a panela que tava com a carne congelada para descongelar um pouquinho, para não poder tirar para botar na pressão. Se você quisesse deixar só aquele tempero que eu passei no liquidificador, né? Você deixa, mas eu gosto de fazer ele depois da botar mais temperos. Isso vai descongelar para não botar na panela de pressão. Vou botar uma congelada. Desde ontem na geladeira, então ela congelou. Uma coisa que eu esqueci de botar no tempero que eu também coloco é pimentinha de cheiro, mas eu me esqueci, ó. Não me esqueci de botar esse tempero aí, mas eu não vou botar, porque mesmo assim ficou bom. Me esqueci de cortar. Ou então eu cortei. Não me lembro agora, mas acho que eu não cortei. Eu acho muito bom esse tempero que eu faço. Se fizer uma carne assada, se dá pra colocar uma carne assada, muito gostoso. Aí você faz do jeito que você quiser, você bota o que você quiser, os ingredientes que você quiser. Se você quiser só mais simples, né? Que a primeira vez que eu fiz, eu botei cebola, alho, óleo e sal e pimenta do reino, cheiro verde, extrato de tomate. Ficou muito bom. Mas dessa vez eu... Sempre toda vez que eu faço, eu gosto de mudar um pouco. Ele já tá descongelando. Ele já está bastante quente. E pra mim botar ali na outra panela. Não tá descongelando. Não sei se ela cabe assim. Vou botar assim, ela congelada.
Gente, eu coloquei, consegui tirar. Já coloquei a carne na pressão. Agora eu vou congelar ainda. Aqui em casa vem só quem come. Pra mim aqui é só eu e meu esposo. O menino não gosta muito. Vou deixar secar aqui um pouquinho. Vou pegar um pouco d'água pra botar. Pronto, gente. Já coloquei a panela no fogo. Pra depressão. E também a panela de arroz, né? Vou fazer um arroz misturado. Esse arroz aqui é que a gente gosta de usar. Arroz estrela. É parborizado. Parboilizado. Muito bom esse arroz, né? Só usa ele. Gente, agora eu tô deitada aqui um pouquinho. Aí eu botei já a galinha no fogo. Botei o arroz misturado. Tô deitada aqui um pouquinho, descansando um pouquinho. Hoje eu não estou muito bem. É. Descansar um pouquinho enquanto eu recupero as forças, né? Pra me cuidar na casa. Tem muitas coisas pra fazer ainda. Eu gosto de ficar deitada aqui nessa rede aqui, ó. Olhando as plantas, eu gosto de ficar olhando. Esse samambaia aqui, eu trouxe ela, como eu já falei, lá no brejo, que a gente foi à viagem agora. Lá do brejo, esse caboclo tá lá dentro do mato, eu arranquei. Eu não sei se elas vão, né, se desenvolver, porque a gente ficou lá com 3 dias que eu tinha arrancado ela, a gente trouxe lá dentro do carro, né? Dentro do porta-mala do carro. E tem aquelas outras lá. Por enquanto tá aí. Essa daqui eu trouxe aqui, é barba de capote. O nome dessa planta. As flores dela é roxa, só que as flores dela caiu. Caiu as florzinhas dela. É roxinha as florzinhas dela. Eu trouxe ela do cemitério. Lá tem muitas plantas, lá no Bacabal tem muitas plantas. E aí eu... Lá é assim, ar livre, né? Os muros assim caíram e a gente deve passar por dentro tudo. E aí eu fui lá onde o coveiro e pedi, né? Toda ali também, ó. Essas daqui que estão trepadas. Só não essa aqui do meio. Essa aqui do meio, eu já tinha ela. Foi uma irmã da igreja que me deu. Essa aqui eu também trouxe lá do cemitério. Essa ali, eu já tinha também ela. E tem outras por ali também. Eu também já tinha, né? Essa roxinha ali que eu trouxe também do cemitério. Essa aqui, desse jarro aqui, que eu acho linda. Sempre tive muita vontade de ter uma planta dessas, mas... Eu já tinha pegado já, mas tinha morrido. Essa aqui eu também trouxe de Bacabal, do cemitério. Essa palmeirinha eu comprei, foi R$25. Palmeirinha eu comprei na feira da Ceasa, daqui de Timon. Aquela ali, a irmã me deu. Aquela ali... também, e aquele cacto, e aquele um pé de azeitona misturado com a planta chamada Pega Rapaz. E aí eu gosto de ficar assim, né? Aqui é a rede, meu esposo botou pra ele. E eu gosto de ficar assim, admirando as plantas. Então, fui lá no cemitério e pedi o coveiro. Se eu podia pegar as plantas. Mas no começo... No começo ele não quis dar as plantas, né? Mas depois ele... tirou as plantas. Eu não estou nem desses vasos aqui que eu comprei lá em Bacabal. Vou colocar elas. Esse daqui. São lindos esses jarros. Depois eu vou comprar mais. E eu gosto de ficar aqui deitada, aqui, admirando essa vista. Aqui corre bastante vento. Eu gosto de ficar olhando para as plantas. Já aguei elas hoje. Eu boto o estrume de palmeira. Lá no interior, a gente tem... assim, um pedacinho de terra no interior, a gente... Eu trouxe um estrume de lá, de palmeira, né? Mas os estrumes que eu botei aqui de palmeira, eu trouxe de Bacabal. Pedi um pouquinho à irmã, trouxe de Bacabal. Já tá cozinhado. Agora eu vou botar um pouquinho de cheiro verde. Vou botar um pouquinho de cheiro verde. Essa carne aqui cozinha muito rápido. Eu acho que a dona dessas galinhas, eu acho que ela dava ração de crescimento, porque ela é muito mole. Mal coloquei, já tá cozinhada. Eu tô esperando secar mais um pouco. Botar também
uma pimentinha de cheiro pra dar mais um gosto aqui. Espera só secar, já tá bom. Tá com flash. Ela era bonita, ela era acelerada, natural, ela secar, ela cai tudo. Eu não fecho. Se de fecho não, tá claro, tá? Não, tá aqui, não fecha. Tá. Sei. Não. Só que já tava com flash, minha mãe tinha como. Eu não botei não, flash não na igreja, não. Fiquei sozinho. A cabeleireira veio fazer você esse carro. Mãe, seu tripé é mole demais. Uhum, é porque tu foi jogando ele. Eu não, mãe. Eu não quero assim. A cabeleireira. Mas já estão decorando, hein, cabeleireira? É, mas pra divulgar seu rosto. Tá? Mas pra divulgar seu rosto. Vai lá, agora de almoço. Vamos ver se aí pega essa mistura de ovo, hidratante, óleo. Segura aí, que óleo de cozinha. Óleo de cabelo. É. Selagem caseira. Aí, ela aqui não tá bom, não vi no YouTube. Vem. Mostra aí, que é o cabelo da Ana Luz, como ficou bem lisinho. Não tá assim, tá marcado. Vai queimar o seu passo. Não, por minha cara não, Raquel. Não vou mudar não, Raquel. Vai queimar o celular. Tá por minha cara não. A célula dessa aí. Ainda bem que eu sou aqui, ó. Vem até o celular. Vai disputar com ela só da chefe um mundo. É, não tem. Tá. Não, que é o mundo de lá é bonitinho. Mas tá ventando hoje. Aonde que tem feio? Tá com a boca bem rosinha, parece que a gente tá com batom. Não pensa que eu tenho ressaltado. Tá, não tô sentindo não. Tá, sentindo a gente também não. Talvez ela não passe a ficar agitada na beleza. Uhum. Depois eu passo nas costas. Depois eu passo nas costas. Quero mais inteira aí, mãe, dois vídeos. Uhum. Eu vou colocar a luz, Gera. Não pode fazer, Daniela. Eu vou fazer quando tiver o cabelo arrumadinho. Pois é, eu tenho que fazer o antes e o depois. Tô fazendo agora o antes. Eu não tenho, não. Chaco, eu não quero pedir pro Chaco fazer. Chaco não fez, não. Chaco não fumou meu cabelo, não. Fumou pra depois. Foi. Então, depois que eu fiz. Parou pra ir gravar? Não. Tô gravando só da cabeça. Vai ficar bom, já. O teu cabelo é muito ressecado. Tô vendo a sua cabeça todinha, tá ligado? Não é nada, não. Ficou claro. Ficou mole. Depois tu lava o teu rosto, meu irmão. Não, vira a cabeça pra cá, Raquel. Vira a cabeça pra cá. Oi, gente. Como ficou meu cabelo? Ó. Com óleo de cozinha, ovo e creme hidratante. Olha como ficou. Ficou ótimo, né? Ficou muito bom, eu gostei. Uhum. Melhor do que quando eu fiz a escovinha no salão. Ficou incrível. Muito macio. Muito bom. Eu gostei. Vou fazer mais umas vezes. E ficou muito bom. Muito bom mesmo, né?
agradecendo ao Senhor pelas coisas, pelos mínimos detalhes que Ele cuida da gente, que Ele abre as portas para nós, porque do que nós podemos render graças? Tem dia que uma mãe de família não tem nada para comer, mas Senhor, eu te dou graça por eu estar viva, por eu estar com saúde, por eu estar te louvando essa manhã. E eu creio que a tua misericórdia é grande, eu não mereço, mas Deus vai providenciar o pão de cada dia para a minha vida, para a minha família. Então é nisso que nós temos que estar dando graça para o Senhor em todo o tempo. Não só em casa, mas no trabalho, na escola. Em todos os momentos, o crente ele tem que estar dando graças ao Senhor. Porque aonde que nós chegamos é pela misericórdia do Senhor. Nós não merecemos. Nós somos um ser humano muito falho. Mas o amor de Deus é tão grande que ele nos cobre com a sua misericórdia. Assim como Davi era falho. Era um homem valente. Mas a misericórdia de Deus era grande. Davi era segundo o coração de Deus, porque quando ele errava, ele não pensava em correr para outro lugar, somente para a casa do Senhor, somente para os pés de Deus. Pedir que a misericórdia do Espírito Santo de Deus sobre a vida dele, que tudo voltasse para ele, menos a graça de Deus e a misericórdia do Senhor. Agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Amém. Irmãos, o grupo dos gêmeos agora uma oportunidade. Graças a Deus. Bendito seja o nome do Senhor. Pra mergulhar dentro de mim, só mesmo Deus do céu. Pra vasculhar as minhas emoções, escanear a alma.
Não dá pra ver. Não dá, ela colocou um certo. Não dá pra ver. Coloca a tela aí dentro. Tá coisada, é. Deixa ela focar. Não dá pra ver, tá tendo uma confusão ali embaixo. Um ladrão roubou as coisas de um senhor. E o senhor foi e amarrou ele. Amarrou ele pelas mãos, que não dá de ver, né? Do jeito que eu tô aqui bem longe. Não dá pra ver. Mas ele tá amarrado lá no chão. E as pessoas estão em volta. Não sei se estão esperando a polícia chegar. O que eles estão esperando? Sei que o ladrão está amarrado no chão pela corda e está sentado no chão. Não dá pra ver direito daqui. Mas lá onde está aquele monte de gente. Tem um homem sentado lá que roubou a casa do senhor. Está amarrado pelas mãos e... E é só isso, gente. Daqui não dá de ver direito.